Ah, Valdomiro! Ai. Bom dia! A festa começou já aí, não? Desde ontem, né? Desde ontem. Desde ontem. Você nem tranca mais o portão. Ah, trancar o portão pra quê? Tem que abrir toda hora, né? É. A maior segurança sou eu. Eu, meu Deus, né? É isso aí, Valdomiro. Tá saindo muito bem na frente da câmera você, viu, cara? Muito obrigado, Chico. Tô gostando de ver. Obrigado, Chico. Agora, estão cobrando lá pra você filmar também. Falaram assim, pô, o Valdomiro não vai filmar a festa? Ah, mas que nada. Eu não filmo. Eu faço filme. É isso aí. Eu sou filmado. É isso aí. Então tá bom. Tá de bom tamanho. É isso aí, meu Deus. Deus me deu essa glória, pra que não? Beleza. E aqui, ó. Falar em glória, o que, que é isso aí? Isso aqui, ó. Ah, isso... eu conheço esses dois, cara. Eu já vi na televisão. Você nunca viu? Eu já vi na televisão. Essa aqui eu já vi, na... essa de boca aberta aí. Ah, acho que é... deve ser Alexandrina. Isso, isso. É, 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 é. Aquele magrelinho ali do lado, não sei quem é, não. Ah, sei lá, bicho. Apertaram muito ele, ficou magrelo. Apertou, ficar apertado no canto, assim, falar, sai pra lá, rapaz. Sai pra lá. Você não aparece na histórico, não. Escuta, Valdomiro, o que você tá comendo aí? Eu fiz um pirão. Pirão? É, de... Então eu cheguei tarde. Calda de carne. Com farinha de mandioca. Com farinha de mandioca. Sim, senhor. Batendo uma xepa aqui. Beleza. É, pra dar uma melhorada, pra mais tarde... Cheio de energia, ó. É, ó, porque ó. Vai precisar hoje, né? Até tarde hoje, né? Vou precisar bastante, é. Você vai ter que ficar... É. O almoço parece que tá meio atrasado hoje, tá devido a problemas da filmagem. É. Uh-huh. Não, os preparativos, né? Uh-huh. Mais tarde, né? Aí eu... vou dar uma reforçada no peito. Legal, legal. É, cancela isso aí que eu já tô mandando aqui. Beleza. Ô, Valdomiro. É. Escuta, eu acho que você vai ter que me ajudar, viu? Fala, meu rei. Depois que você comer, você vai ter que segurar a câmera, porque eu vou ter que abraçar todo mundo aí, cara. Vamos esperar um pouquinho pra entrar, né, então? Né? Eu não sei porque você tá falando isso, que o mundo é cheio de abraços, né? Não, mas acontece que eu quero que filme. Eu quero registro, entendeu? Eu registro pra você, ué, com amor do coração Mas eu não quero adiantar o seu negócio aí, porque já tá chegando um ali, ó. Já tem um lá que tá filmando nós. Ele quer conhecer Chico Abelha. Você tá filmando, Marcelo? Olha lá. Quer conhecer Chico Abelha. O que, que você veio fazer aqui em São Paulo, rapaz? Esse é meu amigo. Ah, eu pensei que você tinha vindo na casa da Alexandrina ver a Folia de Reis. A Alexandrina já conhecia. Já conhecia, né? Valdomiro. Legal. Então venha. É. Aí, Marcelo. Opa. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Vamos se apresentar? Quem que é você? Conta aí. Marcelo. Marcelo. Do Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro. Moro em São João de Meriti. Conheci vocês, que eu gosto muito de vídeo de roça. É. Legal. É a segunda vez que eu venho aqui. Legal. Você não quer segurar a câmera? Segura que o Valdomiro tá comendo, olha lá. Já bota os outros pra trabalhar. Não, não. Mas você tá comendo, cara. Ué, que isso? Depois come de novo. Oi. Oi. Então, eu não sei o que eu faço. Vamos? Eita aí. Como é que você tá, minha querida? Eu tô cada vez melhor. Cada vez mais linda. E agora melhor ainda. Ô, Maria, a senhora pintou o cabelo? Eu não, isso aqui é... Da última vez a senhora tava pretinho? Não, isso aqui é a própria natureza. Por isso que eu gosto da natureza. A natureza fez isso com você? É. Por isso que eu gosto da natureza. A senhora viajou pro lado da Antártica lá e branquejou o cabelo de gelo? Isso. Até hoje não derreteu? Até hoje não derreteu. É isso aí. E aí, bom dia, filho? Dona Maria, tudo como bom? Vai você? Beleza. Que bom te ver. A senhora tava subindo ali, a subida agora? É. E eu não vi vocês, eu vi um bando de mulheres, falei, não é possível que vai na casa da Alexandrina pra eu dar carona, né? Essas mulheres inteiras, né? É. E aí, quem Marcelo, é você? Dona Maria. Marcelo, seu amigo que... da Alexandrina, ai, do Valdomiro. É. Eu sou filha de casa, igual você. Filha de casa? É, filha de casa. É, vou tá mais pra mãe de casa. É, filha de casa, fazer o quê? São acho que uns 20 e poucos anos que vocês se conhecem, né? Já somos da família. E sempre com cabelo branco, nunca pratejou, sabia? É? É. Uau! Só dá um segredo pra nós. Dá um segredo? É, contar o segredo. Essa é minha amiga Isabel. Isabel? Tô trazendo ela pra passear aí. Isso, legal. Tudo bem, Pia? Tudo bem. Tranquila? Tudo bem, você é amigo da Alexandrina? Amigo, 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 de fé mesmo, dorme junto. Amigo de fé e irmão camarada? É, e dorme junto. E dorme junto ainda. Dorme junto. Ainda dorme junto? É, dorme junto. Então é amigo você demais. Você vê como é que ele é chique, né, dois?
Essa é minha esposa. Se Isabel não existe, viu? Tá filmando, Chico? Tô filmando aqui, ó. Tô filmando aqui, ó. Olha lá. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Daqui a pouco sai tudo na televisão, sabia? É. Não sai nada isso. Só pra no YouTube. Não pode fazer na televisão? Se eu não gosto assim. Corta, Chico. Corta. Tá fazendo, tá fazendo. Ô, ô, gente, acho que eu vou entrar de carro. É. Vai terminar de comer seu negócio aí, Bagulho? É. Não, que... Como se fala? É na Band? É na Band? Na Bandeirante? É. Não, isso aqui é Chico no YouTube. É. No YouTube. No YouTube. Ah, no YouTube? No YouTube, é. É. Legal. É. Muito sabe legal. Sabe entrar no YouTube e digitar o nome. É só assistir lá nós, lá. Dona Alexandrina. Ah, minha filha vai ficar Dona Alexandrina, Chico Abelha. É tudo uma muvuca só. É a colmeia. É bom, né? É uma colmeia. Legal. Isso. Uma colmeia. Obrigado, legal. Nós somos abelhinhas. Ah, isso aí. Aí a abelhinha chegou. Tchau, tchau. Encheu o pavo de mel? Aí tá certo. Eita, meu. Ô, Valdomiro, dá pro Marcelo sair, daí você filma aí um pouquinho. Sim, aí você dá uma pausa. Calma, ah, não, então termina, termina de comer. Dá um pause aí. Dá um pause? Dá um pause. Não vai comer, hein, Marcelo? Não vai comer, hein? Só pra filmar chegando aí. Vamos lá, vamos nessa. É, Chico. Vai ser um teste aí, viu? Aí, garoto! Chico obrigado, Valdomiro. Obrigado, Chico obrigado. Chico sua câmera nervosa. Aí sim. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Eu aqui. Legal. Ele já entrou no espírito da coisa lá. Bom, vamos chegar lá pra cima que eu quero, quero ver eu aquela turma lá. Você fecha lá? Opa, já tá ganhando ajudante aí, Valdomiro. Claro. Vai ser complicado filmar hoje com essa mulherada falando, com o cameraman comendo, o celular. Não vai dar pra mandar todo mundo desligar o celular, cara. Vai ser... não é uma questão disso, né, Chico? É que eu sou um cara natural, né? Você natural? É. Você é mais espontâneo do que natural, né? Não, há duas coisas. As duas? É. Cadê o natural? Eu sou do jeito que eu sou, né? É espontâneo. Não, natural se você tivesse ao risada, natural. Né? Mas você tá de roupa. O dia que eu fico triste, é todo mundo copia que eu tô triste, que é verdadeiro, triste. Uh-huh. É por aí. É legal. É um jogo de magia verdadeira, né? É, Valdomiro, você tá muito é feliz. É da Bahia, ó, Bahia, ó. Valdomiro, o que aconteceu? Que mosca que te picou? Não, porque você foi assim, né, Chico? É. Perdido da sua vida e você tá legal. Aham. Uh-huh. Isso acontece com você e qualquer um ser humano. Tem que ser verdadeiro, o seu dia. Não, né? Isso é o que se espera das pessoas, mas nem sempre acontece, né? Não, mas isso inspira em mim e qualquer outro ser humano. Legal, você pode vai você ser não um copiar. Modelo. É, pode você não copiar, entendeu? Mas a verdadeira é essa. Legal. É, jogar com amor e com coração a todo mundo. E o meu pessoal do meu YouTube que assiste muito eu. Meu guru. Assiste Alexandrina, Chico Abelha, Dona Alexandrina e Chico Abelha. Nós trabalhamos com coração, com amor, pra todo mundo. Valdomiro, você vai ser muito meu guru daqui pra frente, viu? Que isso, cara. Cara, é, que tá esnobando, viu? Não, meu, fala a verdade. É. Do coração assim, ó. Bum, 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 bum. Pensei que você ia mostrar um cheiro aí. E agora, e agora? Vamos subir. Eu vou lá enfrentar essa multidão aí, cara. Eu já vou chegar mandando desligar o celular. Modo avião, modo avião. Tu bota no modo avião? Não sei se eu vou conseguir pedir pra todo mundo, né? Vamos ver. Não precisa desligar, não. É só botar no modo avião. Gente, a casa tá cheia hoje, hein? Como que eu faço? Rogério? Aí o cara aí, ó. Com licença. Com licença. Bom dia, Rogério. Tudo bom? Opa, dá pra cumprimentar? Claro. Bom dia, bom dia. Não quero atrapalhar seu serviço aí. Oi, Chico! Bom dia, Alexandrina! Eu cheguei! Desde 6 horas da manhã que eu tô ligando pra esse Chico. Mas eu tava dormindo, né, mulher? Não é assim Chico. Também, né? Chico, tava dormindo. Chico, você sabia que toda vez que você chega aqui, Alexandrina começa a cantar a música. É? É sabe qual é? Qual? Meu amor voltou. Oh, meu amor voltou. É, tô louco. Valdomiro,
Menos, vai. Menos. Valor. E aí, o que está saindo aí, Alexandrina? Aqui é carne com batata. Uh-huh. Aqui vai sair carne com batata. É esse caldinho que o Valdomiro estava tomando lá embaixo? Era. Acho que eu vou querer um daqui a pouco também. Então eu vou dar. Não, mas deixa. Você tá filmando, Chico? Tô filmando aqui, ó. Daqui a pouco eu vou comer, mas eu deixo eu cumprimentar as pessoas aí, né? Ah, tá bem. Não posso ser mal educado, que eu acabei de chegar. Sério? Deixa eu... Então você vem logo, porque daqui a pouco eu já vou encher de batata aqui. Mas eu como com a batata, tá bom. Ah, então tá bom. Sem problema, eu como que tiver. Tá bem. Vamos lá. Vai lá. Quem que é essa morena aqui? É. Quem que é essa morena? Chico. Bom dia, Ana. Bom dia. Vieram do Rio de Janeiro pra ver a Alexandrina. Feliz Reis. Alexandrina, beleza. Dando uma força, dá uma pra, força ela. Pra ela. E a senhora quem é? Maria Célia, Fonte Lopes. É a mãe do Marcelo? É. Opa, muito prazer, Maria Célia. É um prazer. Gente, eu que pedi. Oh, se vocês puderem botar os celulares no modo avião, o Chico Abelha agradece. Ou bota esse aqui. Bota ele lá, ali perto da televisão. Então bota tudo perto da televisão. Alê, na hora que der uma pausinha aí, eu quero conversar com você, tá? Tá bom. Você acha que vai dar? O quê? Até a hora da festa? Vai. Pra nós conversar? Vai. Porque eu não quero tirar a sua atenção, senão você vai ficar doidinha, né? Eu já sou. Não, fica mais doida ainda. Vai. Aí, pessoal. Oi. Agora Chico. Que tá... Bom dia. Bom dia, Chico. Escuta, eu quero entrevistar cada um de vocês para saber se conhece Folia de Reis. Quem que quer começar? Eu já vi, mas eu nunca assim, participei igual vou participar. Ah, é? A senhora nunca viu de perto assim? Não, de perto não, mas eu já ouvi, porque meu pai é da Bahia, né? Ah, seu pai é da Bahia. É. Uhum. Mas a senhora via a folia, que jeito que era? Não, assim, em vídeo, assim. Ah, em vídeo, mas em não, vídeo. A senhora ao vivo nunca tinha não, visto? Não, não. Porque a primeira vez. Porque a folia na Bahia é diferente. É diferente. O ritmo, né? É diferente. Tem as pastorinhas é também. É diferente. Legal. É bem diferente. E Marcelo, já tinha visto folia? Ainda não. Não? É a primeira vez que vai primeira ver? Primeira vez. Ao vivo? Ao vivo. Uh-huh. Tô emocionado. Legal. Vai ser hoje à noite, então. Mas nos vídeos você já viu, porque eu já coloquei várias vezes, né? Eu já vi nos vídeos, mas pessoalmente não. Ao vivo, não. Ó, eu toda vez que eu vejo a folia, eu choro. É, não sei o que é, que até na música... Emociona mesmo. E a dona Ana Padovani? Ah, e só quando era pequena. Você lembra de ter visto? Lembro de ter visto. Ao vivo? Ao vivo, mas já era pequena. Mas onde tinha era? Tinha oração, São Sebastião do Paraíba. Mas era Cantagalo, assim? Cantagalo, São Sebastião do Paraíba. Mas era a casa dos seus pais, não? Casa da minha irmã. Casa da sua irmã? Da minha irmã. Aham. Uhum. Tinha presépio, tinha a folia, entrava dentro. Tinha oração, tinha o terço. Tinha o terço também? Tinha também. Legal. E você lembra se era parecido com o que você viu aqui de São Paulo ou era meio diferente? Não, é mais ou menos isso mesmo. Mais ou menos a mesma coisa. Tinha palhaço na folia? Tinha boi. Boi? É. Ah, tinha boi. Tinha boi também. Olha só que interessante. É, mas era uma mistura. Só que eu era criança, então... Não lembra muito bem, né? Não. O boi, o que ele fazia? Ficava dando chifrada nas pessoas? É. Ficava? Ficava. Você tinha medo? Eu não tinha medo, não. Não? Eu acho que eu sabia o que era, mais ou menos. Aí eu não ficava com medo, não. Já te avisaram que não era, não fazia mal. Legal. Beleza, gente. Vamos e vou ficar feliz de assistir hoje, né? É. Pessoalmente. Aí sim, né? Depois você me pergunta depois, como é que é. Depois de quanto? Depois de uns 60 anos, né? É, depois de 62. Você já tem 60 e quanto? É 2. Legal. Vamos ver a outra turma lá dentro. Ô, Rogério, eu quero perguntar pra você se você já viu Folia de Reis antes. Já. Já? Já quando eu era, assim, mais novo, né? Eu já uns 13, 14 anos. Na casa de quem era? Eu vinha assim, o pessoal vinha e entrava na casa das pessoas, assim. Eu não entendia muito bem, não, entendeu? Uh-huh. Alexandre, mas... você tá esperando ele fazer alguma coisa? Não. Eu só vou não, botar aqui do lado só. Panela. Então tira a panela, vai.
tira a panela que eu não quero atrapalhar, senão vai falar que o almoço estragou por causa do Chico Abelha. Mas assim, eu nunca participei não, mas eu já vi. Uh-huh. É, o pessoal entra, vai fazendo aquela, cantando, né, uh-huh, batucando, essas coisas assim. Tinha palhaço na fugida? Tinha, né? Tinha boi também? Aí comia, bebia, fazia aquela farra. E... tinha boi também? Agora eu nunca vi assim, negócio... Não, é, tinha uns fantasiados de boi. Tinha, a que a Ana falou, é, que lá no Rio de repente tinha boi. Agora... também. Assim, participar, eu nunca participei não. Primeira vez. Eu era pequeno, não, assim, eu era rapazinho ainda, uhum, nem rapazinho era. Legal. E assim, você já viu as folias daqui de São Paulo? Não vi não. Que aparece nos meus vídeos, você não viu também? Não, é que eu, assim, eu quase, celular pra mim, cara, é... É só pra atender ligação. É, agora ela fica direto. Ela fica direto, né? De vez em quando é que eu vejo, mas assim, legal. É muito difícil. Então hoje você vai ver uma primeira vez a folia. É, eu vou ver de... ao vivo e a cor, né? Legal, beleza. Oi! Opa! E você, Ale, pode falar agora ou tá atrapalhada aí? Oi? Quer falar ou tá atrapalhada? Diga que tá atrapalhada. Mais atrapalhada que... de que nunca. Não, eu tô queria... fazendo na rua, assim, o que é que você quer saber? Eu queria saber da história da folia, né? Ah. Por que que você resolveu chamar a folia pra visitar a sua casa hoje, né? Então, é porque eu gosto. E desde lá do satélite, do tempo do seu Pedro, ele gostava. Às vezes ia passando na rua, ele... Vamos chamar pra dentro de casa. Daí eu aprendi a gostar de folia de rei. Ah, você aprendeu? E lá na Bahia também, eu já ia. Então, na Bahia eu já ia. Só que a gente lá, a gente começava de noite e amanhecia o dia. A gente fazendo folia de rei. Começava de noite e amanhecia o dia. E cantando, dançando, e depois tinha o almoço. Mas era na casa de Dona Sinhá, não? Não, era na casa do compadre Arlindo. Ah, era de uma outra pessoa. Era de outra pessoa, na casa de Dona Sinhá nunca não teve. Não tinha, não. Não, nunca teve, não. Agora, as folias aqui de São Paulo, eu acho que elas são diferentes da Bahia. São diferentes, é. O que é diferente? Com que jeito é? As músicas é diferente, as pessoas do jeito que se veste também é diferente. Uhum. Lá era mais coisa assim, mais caipira, né? Lá é diferente. Porque lá parece forró a música. Então, lá parece forró, é. As que eu vejo hoje parece forró. Parece forró. Uhum. É, mas não, mas lá era diferente, assim. Os cantos eram diferentes. Parece que é mais alegre. Parece que era mais alegre. As pessoas alegre. Não dançam? Dança. E tem a entrada que também entrava sambando, assim. No... Fazia aquelas rodas, assim, gente. E que a pessoa arrodeava e entrava sambando. Ah, que legal. Cada música dava uma dançadinha ali no meio e já saía que era pra outra pessoa entrar. Ah, cada vez ficava um dançando? É, cada vez entrava um, fazia roda. Um casal? Hã? Casal no meio? Não, podia ser casal, podia ser uma pessoa sozinha. Legal. Ó, Rois, ó. Mas é que eu não sei mais a dança como que era. Sei. É, não vou pedir pra você fazer hoje que tá muito complicado. Não, hoje não. E essa hoje, assim, você vai dar uma janta de reis, hoje, né? Hoje eu vou dar uma janta de reis. Mas vai ter almoço também aqui. Ah, vai ter? Vai ter, o Porto Alvo almoço. Ufa, ainda bem, porque eu tô com fome. Você tá com fome, Chico? Tô. Não, mas eu espero. Então espere, Chico, espero, porque o negócio tá atrasado. Aí depois a janta também já tá quase... Tá quase pronta. Tá quase pronta já. Você falou que vai ter carne com batata. Carne com batata, salada, vinagrete, a gente vai estar fazendo salada e farofa. E macarrão. Ainda uau. Tem isso tudo. Agora eu gostei uma coisa que eu vi, o Rogério. E feijão. Feijão. E tá fazendo suco. Pois é, o suco. É, tem suco. Eu vi o Rogério espremendo e falei assim, que benção, gente. É, vai ter suco, suco e tem natural. Guaraná. É, suco natural e tem guaraná. E guaraná para as crianças. Isso, é. Convidou é. Muita gente? Olha, diz que vem umas 30 pessoas e um pessoalzinho que eu chamei aqui. Legal, é. Legal. E tem a Dona Maria e a amiga dela que veio também. Tomara que não chova, né? Não, mas se Deus quiser. Não eu vai. Conversei com São Pedro, né? Legal. São Pedro, ó, fecha a torneira lá Passa em cima. É isso Continue aí. Com a torneira fechada. Isso aí. Ai, ai. Ela, é que a Dona Maria tá dormindo, depois eu vou entrevistar ela. Deixa ela descansar. Você quer, Chico? Ô, Dona Maria, então... Tô bonita. Tá eu linda. Eu só quero saber se eu tô bonita. Tá linda. Ela é muito vaidosa. Ela é muito vaidosa, né? Mas eu gosto de ser vaidosa. Mas não precisa arrumar mais do que a senhora tá arrumada, não, viu? Não, não tá precisa. Tá ótimo. Tá bem assim? Tá boa. Ô, Dona Maria, fala pra mim, a senhora já conhecia a Folia de Reis? Olha, para te falar a verdade, eu conhecia o tempo que eu era criança. Uhum. Imagina, hoje eu tenho 84 anos, né? Então,
quando eu saí de Pernambuco, eu A senhora tinha... saiu de Pernambuco? É, olha. Eu tinha 15 anos. Uhum. Aí eu conheci a Folia de Reis nessa época, de 14 anos, por aí, né? Mas lá em Pernambuco. Era diferente da folia que a senhora já viu aqui? A senhora já deve ter visto aqui, né? Pra falar a verdade, não. Não? A senhora não viu na casa da Alexandrina outra vez? Não, porque acho que eu não tinha ainda muito contato com ela na época, né? Então, dona Maria, por que a senhora veio hoje aqui? Porque eu tenho um carinho muito especial pela Alexandrina. Ela é minha amiga, é minha irmã, ela é tudo. Aham, legal. Eu conheço a Alexandrina há uns 22 anos. Aham. E a senhora sabe o que é folia de reis? Porque pra mim, a primeira vez que falava folia de reis, eu pensei que era carnaval. Porque folia pra mim lembra carnaval. E rei lembra rei Momo. Eu não posso falar certeza, né? É. Eu acho que é do tempo dos antigos, né? Que tinha os reis, que dominava a nação, sei. Né? Então deveria ter essas festas, né? Vamos ver o que é hoje então, né? Eu imagino assim, né? Vamos ver se casa com o que a senhora imagina hoje. É. Como que chama sua amiga? Isabel. Isabel. Dona Isabel, quer falar? Quer falar alguma coisa sobre a folia de reis? Você entende? Eu não conheço nada de folia de reis. Não, mas é pra falar isso mesmo, então. A senhora não conhece folia de reis? Eu não conheço folia de reis. Primeira vez, então, que vai ver? Eu já vi folia de reis uma vez em São Francisco Xavier. Mas eu precisei ir embora logo, foi muito rápido, não deu pra mim assistir até o final. Nem deu pra ver o que era. No parque da cidade de São José dos Campos, eu vi também, mas não gostei muito, não. Não? Eu gostei, já que a senhora é sincera. Eu não gostei muito porque... não vi nada que parecia folia de reis, como eu vi uma vez quando eu era criança. Então foi muito diferente, foi muito artificial. Onde a senhora viu quando era criança? Eu vi na cidade de Cananéia, litoral sul paulista. A senhora é de lá? Eu sou de lá. E a senhora viu quando era criança lá? Quando eu era criança. Tinha mais ou menos que idade? Uns 8 anos, 9 por aí. 8, 9. Isso. E aí quando a senhora viu isso? Não, eu acho que eu tinha 8 anos. Uhum. Porque eu fui mordida de cobra e eu tinha... Eu fiquei 6 meses na cama porque eu tinha 8 anos. Tinha 8 anos. Que legal. A última vez que eu vi. Uhum. A primeira e última vez que eu vi, do começo ao fim. Tá certo. Então, e quando terminar hoje aqui, eu vou perguntar pra senhora o que a senhora achou, tá bom? Tudo bem. Tá jóia, porque eu já vi que a senhora fala mesmo, né? Ah, se eu gostar, eu falo. Se eu não, se não gostar, vai falar. Obrigado, dona Isabel. Legal. E a senhora tá fazendo um tricôzinho? Eu estou fazendo um casaquinho de recém-nascido pra doar. Aham. Uhum. Bonitinho, legal. Tá. Mas bom. Até terminar, não sei quem vai ser o Felizardo, né? Tá certo. A Felizardo pode ser a neta da... A neta da Alexandrina. Quem sabe, né? Alice. Pode ser. Legal. Obrigado, dona Alice. Oi, obrigado, gente. Viu, dona Maria? Nada. Obrigado. Tudo bem, Chico? Beleza. Você mora onde? Eu moro em São Francisco Xavier. Ah. É, justamente onde a senhora falou que viu a folia lá, que a senhora não gostou muito lá. Mas a folia... Não, o que eu não gostei não foi em São Francisco Xavier, foi no Parque, da cidade de São José dos Campos. Ah, entendi, tá. E São Francisco Xavier até que eu estava gostando. Aham, mas teve que sair, embora, né? Mas precisei embora, não deu pra me terminar. Tá certo. Vamos ver se a senhora gosta. Porque hoje. Porque na Folia de Rei, quando eu vi antigamente, teve primeiro um baile, assim, que a gente chama de baile hoje, mas que eles terminavam as plantações e depois faziam um fandango. Isso foi em Cananéia? Cananéia. Olha. No litoral sul paulista. Fazia o fandango. O fandango. Uh-huh. Eles faziam as plantações, no final da plantação eles colhiam, depois todo mundo ia dançar. Certo. Em um salão grande, coberto com sapé. Uh-huh. E depois ia ser a folia de reis. Na folia de reis saía todo mundo, né? Com bandeiras. Nossa, era muito bonito, de casa em casa.
De casa em casa. Mas a senhora lembra cantando. Se era depois do Natal, assim, logo... É, depois do Natal. Era depois do Natal. Dia de Reis mesmo. É, dia de Reis, que é isso, dia 6, dia né? Dia 6, isso. Ah, tá certo. Dia de Reis, é dia 6 ou dia 8? É dia 6. É dia 6, não, é. Não, é dia 6, porque no dia 6 saíam... Era tudo planejado, né, o ano todo. Tá certo. A senhora é natural de lá? É de zona rural ou na cidade? Olha, eu nasci na zona rural, mas eu fui criada na cidade. Com meses, meus pais mudaram para a cidade. Mudaram para a cidade. Mas a senhora frequentava a zona rural também, não? Essas festas, por exemplo, eram na cidade? Meus pais não deixavam a gente fazer nada, eu que saía escondida para ver. Entendi já. Meu pai era muito assim, era severo, muito severo, sabe, né? Isso. Legal, tá bom. Obrigada, dona Isabel. Pode vir almoçar. Tá pronto o almoço, Alê? Tá pronto. Então vou filmar a turma comendo. Olha aqui, gente. Vem almoçar. Olha, eu vou servir isso. Vai lá, vamos filmar a turma comendo. Obrigada. Que a turma do vídeo vai comer com os olhos. Vai comer com... Olha, comida da Alexandrina, que delícia. Nossa, esse arroz ficou pronto tão rápido. É, arroz, eu vou lá servir a carne. Vamos lá. Olha, Chico, que delícia, ó, comida da Alexandrina. Ô, oh, beleza, fogão de lenha ainda, hein? Fogão de lenha. Parece que o povo aqui gosta de uma fumacinha, né? Olha só. É, não é? Ninguém liga pra fumaça aqui, viu? Ai, Chico, eu não queria tanta carne assim. O que é que eu vou fazer? Dá pra alguém. Teve gente que gostou e já tá repetindo, hein? Ah, estou pegando um caldinho porque eu coloquei em cima do arroz. Esse caldinho tá muito... Acho que tava bom que isso delícia. Aí, hein? Eu olha acho que delícia que o caldinho. Bom. Olha o caldinho. Vou até pôr mais um pouquinho de arroz. Ô, Ana, você filma eu? Será? É, você filma melhor que a Alexandrina, será? Ah, não, não sei, né? Não sei. Como é que filma? É só a morte, só assim? É só a gente aparecer aí. É, vamos lá. Ah, o Chico Abelha. Oi, Chico. Ok, agora eu vou botar um arrozinho nesse caldinho. Arroz lá na cozinha. É uma delícia. Ai, ficou clarinho aqui. Acho que daqui que eu vou ficar. Todo mundo já tá vendo que é arroz. Gente, ó, eu não vi ninguém pegar isso aqui, ó. Mas eu vou pegar um pouquinho. Mas ainda não fez o molho à campanha. Mas a gente pega um pouquinho. Eu acho que tem pronto. Firma lá pra ver esse aqui. Tem pronto. Não, mas eu quero não pronto. Ah, cruazinho. Eu não gosto de vinagre, não. Ah, tá. Prontinho. A gente pega uma cebolinha aqui, ó. Gente, almoço da Alexandrina. Não precisa nem dizer pra vocês que deve estar uma delícia, né? Mas eu vou dar uma bocada. Do tamanho da minha fome. Tá uma delícia. Obrigado, Ana. Eu vi dizer que você me trouxe um sabão, hein? Ah, trouxe. Depois a gente vai mostrar o sabão da Ana. Ah, tá legal. Beleza, obrigado, Ana. Aí o suco? Não, eu já tomei suco, um golinho. Ah, tu não vai aqui, deixar... Aqui, ó, o tamanho da minha barriga. Não dá pra botar suco e comida ao mesmo tempo, ah, né? Ah, então tá bom. Tem gente que come e bebe, eu não consigo, eu, não. Eu. Eu não consigo, não. Sorte. Folia de Reis, Alexandre? Não, mas tem carnaval, tem carnaval também. Marisa, eu não sei. Aí eu não sei. Quem manda é o barrigudinho. Barrigudinho, olha o barrigudinho, vem a banana. Vem, barrigudinho aqui. Vem cá, barrigudinho. Cadê ele? Você tá sendo esperado. Ai, dona Mídia, eu tô assim,
muita ajuda aqui? Ô, dona Vitória, a senhora não pode ir embora, não. Não vai, a senhora vai ter que almoçar aqui. Olha, a gente cantou a beça dançando. Não, mas eu venho, só vou lá em casa derrubar as coisas e já volto. Ah, mas toda hora tu tá indo. Ah, não tô. Ai, meu Deus do céu. Eu gosto daquela outra faca, aquela que enferruja. É, agora é maravilha. Servido? Comer comigo? Não, obrigado, eu só tô filmando a sua beleza. Ai, meu Deus! Ô, dona Vita, e a Folia de Reis? Quando que a senhora viu a primeira vez na vida? Essa é boa, essa é mesmo. Ah, essa serve? Quando eu vi? É, a primeira vez. Eu tinha 7 anos. Essa onde é? No Paraná. Foi no Paraná. Foi. Essa aí que tá fiador. Meu avô era folião. E daí lá no Paraná. Quem é fiador? É uma longa história. Lá no Paraná fazia uma coroa de cipó e enfiava na cabeça das pessoas. Aquele que servisse a coroa ia ser o festeiro. Festeiro. E serviu na minha cabeça, mas eu tinha 7 anos. 7 anos. Aí meu avô falou, imagina, mas saindo da sua cabeça, você não vai fazer essa peça. Falei, um dia eu vou. Um dia eu vou. Passou 50 anos. Nossa, 50 anos. 50 anos. Nós viemos morar aqui em Itaquari, eu falei pro meu marido, ô bem, vamos fazer uma festa em Santo Reis, eu tenho promessa. Falou, vamos, ué. Aí nós falamos com o padre e tudo, aí começamos a pedir as coisas. Eu ganhei muita coisa, ganhei 50 sacos de arroz, pacote de arroz, ganhei feijão, ganhei batata, ganhei tudo, macarrão, cada saco desse tamanho de macarrão. E fizemos almoço e a Folia de Reis veio cantar. E a folia era da onde? Essa folia que eu... É essa que vai... É esse que eu trabalho, é essa que eu toco. Daí eu fui e falei... Aí eu fui e falei pra moça... Nossa, que alegria, viu? Eu tenho vontade de acompanhar a Folia de Reis. Ela falou, tá em aberto o convite. Nossa, que legal. Aí passou. E eu fazia ginástica, academia, lá na casa do idoso. Aí eu cheguei lá um dia e eu ia na lousa, olha o que tinha. A casa do idoso convida todo mundo pra fazer aula de viola e violão. Eu falei, tá aí, eu vou fazer. Aí as meninas falaram, mas você é doida. É a sua cara. Eu falei, é a minha cara. E nós começamos aí. E aí a senhora está fazendo parte da folia agora? Eu faço parte da folia. Já eu, meu marido. Já tinha mulher na folia quando a senhora começou, não? Tinha, todo mundo. Toda aquela turma. Eu sei, mas nenhuma que era... Violeira. Violeira, né? Não, não tem violeira. Não. Violeira é eu. É a senhora. É eu e o senhor Leonardo. Você pode ver que eu fico mais ou menos perto dele, para as duas violas casar. Tá. É? A senhora toca igual a viola dele. Não é a segunda voz, não, né? É não. Igualzinha. Eu faço a primeira voz. Se eu quiser cantar, eu faço a primeira voz. Eu não faço a segunda voz. Mas só que eu deixo para as meninas, que faz parte do coral, cantar. Eu só respondo... Como é que a senhora chama esse barulho aí? Eu não chamo, não sei. Não, eles falam tipi. Tipi, não fala esse nome? Não, não. Não, não fala. Nós não falamos. Daí eu comecei a acompanhar a folia. E nós acompanhamos, é o que eu dito. Nós, teve um ano que nós fomos o tempo inteiro. Nós cantamos muito longe. Nós vamos para Caçapava, nós vamos para o Jean de Mello, para São Francisco, nós fomos para Fartura, nós fomos em São Francisco, mas em Monteiro cantamos no asilo. E vocês cobram alguma coisa? Não. Não. Mas quem que paga o transporte e tudo? É tudo nós. Vocês que pagam? A faca não corta fino, tá sem corte. Dá bom desse tamanho a mesmo. Ela tá cortando o couve lá. Dá bom desse tamanho mesmo. Não dá pra fazer. Ela tá cortando o couve. Dá bom desse jeito mesmo, bem, porque daí vai afogar, ela some, tá bom. Ah, mas vai afogar pra farofa? Não, não precisa. Faz crua mesmo, que faz rende crua, mais. Não precisa. Não precisa refogar. Rende não precisa mais, refogar, gente. Não. É, porque aí ela rende mais. Você tempera antes e mistura na farofa, só isso. Ai, eu nunca fiz assim, não. Eu faço sempre. Fica mais gostosa do que refogada. Refogada, ela gruda muito, ela une muito, ela sabe? Ela une, é verdade, é. Eu tenho que dar o braço a torcer pra dar. Nós passamos dela. Agora lá na casa da Jurema. Quem é Jurema? A Jurema é aquela mulher do Valdir, que é um dos coordenadores da folia. Da folia. Ele vem pra cá, então? Vem. 6 horas? 6 horas ele tá aqui? 7 horas estão tudo aqui. Tá. Vamos ver o que vai, se vai caber aquilo lá aqui. Né? Nós não esquenta, Chica, veja. Não, mas se juntar aqui 30 pessoas, vai esquentar com esse fogão. Ah. Vai esquentar é muito. Não, hein? Liga, mas não liga. Cadê meu marido? Minha, é o ó da piriquita. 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 Nunca vi isso. É o ó da piriquita. É o ó da piriquita. É o ó
da periquita. Essa mulher não para. É o ó da periquita. Olha só. Eu nunca vi. Santo Reis aqui chegou. Ai, na sua casa abençoai. Viva o dono da casa, aliás. Viva o dono da casa, aliás. Viva Santo Rei! Viva Santo Rei! Vamos levar no vídeo pra você, tá? Hoje vai ser folia mesmo, viu, Alexandre? Dá. Com essa mulher aí. Mas ela é assim, né? Eita. Dá? Então, ó, eu vou deixar aqui assim. E Alexandre, tudo sob controle? Tudo, graças a Deus. Você vai botar a luz aqui fora? Eu quero pôr lá no pé de goiabeira, lá, ah, pra alumiar lá no portão. Ah, tá, por causa das pessoas que vão chegar, pra enxergar, né? Pra enxergar a escada. Pra não escorregar. É, senão vai escorregar, e aí, fica aí. Legal. E aí, mas tá tudo sob controle? Mas aqui tá tudo, graças a Deus, tá. Agora é só terminar a comida. É só terminar a comida e arrumar. Esperar a folia. Isso, isso. Beleza. Beleza?
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Thank you.
Santos Reis! Viva! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva o Menino Jesus! Viva! Viva São José! Viva! Viva o dono dessa casa! Viva! Que a paz de Jesus esteja com vocês, meu irmão. Amém! Ô, dona Isabel, então, o que a senhora achou agora que teve a folia, né? Agora, pela primeira vez na minha vida, eu assisti uma folia de reis verdadeira. Foi linda, linda, muito bonita. Foi a mais bonita de todas que eu já vi na minha vida. Essa é a verdadeira folia de reis. Tava bonito. Parabéns. Tava bonito, não tava? Lindo, tava muito lindo. Eu vi que a senhora tava gostando. Nossa, tava lindo demais. Legal. Agora você vai procurar outras, não vai? Não. Por quê? Porque nenhuma é igual a essa. Nenhuma vai ser igual. A senhora quer ficar com essa impressão pra com sempre. Com essa impressão pra sempre. Tá bom, eu respeito. E vai. O ano que vem, se Deus quiser, estou de volta. Ah, é? De Uau. Verdade. Gostou mesmo, hein? Gostei, gostei mesmo. Olha lá, os folhões estão tudo alegres. Né? Olha aqui a salada, né? É salada, macarrão. E aí, Alexandrina? Deixa... Oi! Gostou? Adorei! Eu também gostei. Você gostou, Chico? Eu gostei mais do que o outro. É? Ô, Chico, você conseguiu subir. Você viu onde eu subi? Se não, seu móvel lá. Será que aquele móvel não vai virar? Não, não. Sou levinho. Foi muito legal.